Olá! O mundo animal nos revela grandes surpresas, e sempre quando vemos ou lemos algo a respeito, ficamos fascinados pela grandeza e pela enorme magnitude da natureza. A leoa, inteligência, estratégia e instinto maternal. Poucos animais se importam mais com seus filhos do que as leoas. Além de um predador nato, estamos enfrentando um mamífero dedicado e corajoso, com perseverança em comum. Se você quiser saber mais sobre o comportamento das leoas na natureza, continue assistindo. Já deixe seu like e se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. Felizmente, a natureza dotou a leoa com inteligência e versatilidade necessárias para estabelecer estratégias de preservação de seus descendentes. Habitam principalmente o continente africano. Eles estão presentes em savanas, lugares abertos, pastagens e bosques sem grandes árvores, onde possam se locomover com mais facilidade e que consigam capturar suas presas. As leoas são as principais caçadoras do grupo. Elas costumam trabalhar juntas para caçar os antílopes, zebras, gnus e outros grandes animais dos campos abertos. O leão e a leoa, cada um tem a sua função dentro do bando. O macho é responsável por proteger o território das possíveis ameaças e a fêmea é responsável por proteger todos os filhotes do bando. Eles trabalham e agem juntos para garantir a sobrevivência e a proliferação da espécie. A leoa exerce dedicação exclusiva à criação de seus filhotes. A gestação média de uma leoa é entre 105 e 110 dias. No período pós-parto, as fêmeas geralmente não são receptivas a se reproduzir novamente, até que seus filhotes cresçam e se tornem independentes. A leoa se esconde nos primeiros 2 meses de vida de seus filhotes. Procuram um covil longe do clã para escondê-los. Normalmente, a ninhada será de até 4 filhotes. Os filhotes nascem com cerca de 2 quilos e seus olhos só abrem após 10 dias do nascimento. Eles podem ser amamentados também por outras fêmeas do grupo. Quando completam 3 meses, passam a acompanhar a mãe e as fêmeas durante a caça. A mãe os apresenta ao rebanho quando eles atingem aproximadamente 8 semanas de idade. Enquanto eles estão escondidos, a leoa mudará de lugar a cada 2 semanas. Durante esta fase, os predadores que causam a maior mortalidade em filhotes são hienas,
chacais, elefantes e búfalos. A leoa cuida dos seus filhotes até eles atingirem a idade de 2 ou 3 anos. Então, a mãe entra no cio novamente e o grupo expulsa os jovens machos. As leoas são uma das mães mais dedicadas de todo o reino animal. Sem dúvida, a natureza nunca para de nos surpreender. E esse, pessoal, foi o vídeo. Se gostou, curta, comenta e se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo.